Curtindo o SBT, né? É isso aí. Pois o SBT pode ficar ainda melhor. Liga uma Philips. A imagem é perfeita. Tela plana para você ver a praça, o bairro, a cidade, o que quiser e conferir a gracinha de programação do SBT. Todas as funções aparecem na tela. E ainda tem o pip para você dar uma conferida nos outros canais. E o som está à altura da potência da voz do patrão. Ahai! Se você acha o SBT um show, numa Philips vai achar um espetáculo. Philips, as grandes atrações da TV. Philips apresenta as novas atrações da TV. Aproveite que a sua TV está ligada para comparar com a nova Philips 14. Vê se ela tem esse som, essa imagem, esse design. Não tem, né? O jeito é relembrar o dia em que você a viu pela primeira vez. De noite ou de dia. Sua TV está um caso de polícia, hein? Philips, as grandes atrações da TV.